Olá, bom dia. Bom dia, Rita. Oi, Gustavo, bom dia. Você que vai ficar comigo aqui, né? Isso, sou debatedora. Tá. Você vai passar os vídeos também? Vou. Tá. Aí você faz a introdução e eu já começo com a apresentação e o debate. No final, a gente Tá tem a bom. discussão. Deixa eu só baixar os artigos aqui. A gente vai seguir essa ordem que aparece aqui, né? Eu tô com a ordem da programação. Da programação, porque às vezes fica diferente da ordem que aparece os vídeos aqui. Sim. Ó, aqui tem a primeira como risco percebido e preocupação com a privacidade. Depois o meu, que é o Antecedentes of Organic Food Purchasing. Depois o Confiança na Marca e depois Perspectiva Digital. É essa ordem ou é alguma outra? Aqui está um pouquinho diferente na programação. Tá perspectivas, depois risco percebido, antecedentes e confiança de marca. Tá. Você vai seguir qual das duas? Eu prefiro seguir a da programação, porque já está na Tá. minha ordem aqui. Pode ser? Pode ser sim. Deixa eu abrir a programação. Olá, Rita. Olá, Gustavo. Olá, Frederico, bom Olá, dia. Frederico, tudo bem? Eu não estava conseguindo ligar aqui o áudio, desculpa. Sem Vocês estão me ouvindo agora? problemas. Sim, né? Sim. É, vocês já me responderam porque sim. Rita, você vai ser mediadora? Eu seria debatedora. Tá. Eu só não consegui entender muito bem. A gente vai reproduzir o vídeo que a gente fez ou a gente vai apresentar aqui de novo? Eu vou passar o vídeo. Ah, tá. Então não precisa apresentar de novo, não. Não precisa, não. Ah, ok. É Obrigado. sem emoção. É sem emoção, né, Gustavo? Já não Eu não basta sei por ser quê. online. Eu Gente, não sei por que fazem isso. Daqui a pouco a gente não vai nem estar presente. Eu fiquei os 2 anos inteiros aí da pandemia, dando aula, sem nenhum aluno ligar a câmera. Eu tô numa carência Oi, bom afetiva dia. desse negócio de ficar com câmera, na frente da câmera, que é Oi, difícil. Nájila, bom dia. É verdade. Bom dia. Bom dia, Nájila. Bom dia. Oi, professor, o senhor que está de moderação hoje? Isso, tudo bom, Que Nájila? legal, tudo bem. Estou na minha quarta sessão online. Devia ter ido presencial, né? Mas é que eu consegui pegar. Eu dei um print errado na programação. Peraí. Aqui, agora achei. E ontem o menino deu certo, Nájela? Esqueço o nome dele. O Alan? O Alan? Ele ganhou. Ah, ele ganhou? Ó, que Ganhou. legal. Legal, né? De qual que é a Então, categoria mesmo? é responsabilidade social corporativa. Ele Bacana. ganhou. E eu participei do Sapiens, fui moderadora naquela sessão que o senhor me colocou. Foi legal. Deixaram você ser a moderadora lá? Deixaram, e só que Ah, foi uma sessão legal. híbrida. Aí todo mundo estava me esperando presencialmente, segundo a professora. Putz. E assim, eu já era 4h35 e nada. Falei, meu Deus, ninguém vai entrar, né?
Aí não, tava todo mundo basicamente online e eu com a moderação. É, presencial e eu com a moderação online. Presencial. É. Mas É foi que gostoso. nessa sessão eu coloquei você e deixaram. O cara aceitou lá, daí o Lucas. Daí teve uma outra sessão que eu tentei colocar uma doutoranda que estava na sessão lá. Ele falou, não pode. Tem que ser Ah, mas. doutora, mas eu falei, vou Ah! ficar quieto, porque Eu. senão vai. É, mas é Não, gostoso. chega, não aguento sessão mais. Eu fiquei super preocupada com o tempo, porque o pessoal começa a falar e não para mais. E já tava dando 6 horas e faltava um trabalho ainda. Eu falei, socorro. Mas foi Ah, mas tá gostoso. tranquilo. Tem, acho que é a sessão da tarde sua que tá com 1 milhão de trabalhos, né? Não, era o Sapiens, Ah, ontem. era o Sapiens? Então eu tinha olhado Isso. errado. Aí me dividiram a gente em salas com dois trabalhos e um Ah, professor. quem que foi a Keisa? Quem que foi que falou com você? Renata. Renata? Não, não Professora Renata. conheço. Muito legal, ela do Rio de Janeiro. Achei que ia ser a Keisa. Super entendida, assim, do método quantitativo, sabe? Ah, é? Legal. Nossa, muito legal. Passou alguns trabalhos para mim ler sobre QCA. E super fofas. E esse artigo do Alan que. Pessoal, é uma conversa paralela aqui, hein? É o networking antes aqui. Fica à vontade, gente. Esse artigo do Alan que ganhou o prêmio é na linha daquele que a gente escreveu com ele ou é alguma coisa bem. Era Dos na mesmos linha. tipos de indicador e tal? É bem parecido. Tanto que os nossos dois foi para o Sapiens, assim, né? Que maldito, ele podia ter chamado a Ele... gente porque ganhou, né? Porque só foi isso que eu pensei. Ei, Mas tá bom, Alan. né? É um sinal de que ele Então, tá e indo no caminho certo. E ele tá eu super acho que feliz. essa área aí de pesquisa é uma área mais interessante de explorar, né? E ele tá, eu acho que é a primeira vez dele aqui em São Paulo. Aí até falei para ele se ele hoje conseguisse ir para a Unicamp, né, pra gente conhecer ele, para ele conhecer o Ah, QCA. sim. Mas, ele é uma pessoa É muito longe, humilde né? Se ele assim. tiver em São Paulo sem carro, para ele ir para Limeira, são duas É, horas ele veio aqui quase. de ônibus daí, né? É. Ele tá com a Bárbara. Ele veio com a Ah, Bárbara. é? Ah, que É. legal. O mundo é tão pequeno, né? Esqueci que ele era da. Mas ele não conheceu a gente pela Bárbara, foi? Não, ele me Não? conheceu pelo Research Gate. Nossa, que coisa louca, não? Louca. E sabe aquele artigo que eu mandei pro senhor que eu falei que ia apresentar na disciplina? É de um amigo dele, o Anderson, que também é da faculdade dele e ontem estava concorrendo um prêmio. Olha que legal. Nossa, tudo. Eles são bem É, bons, mas é assim. assim mesmo, né? A comunidade que faz as pesquisas mais focadas estão todas meio caminhando É, junto, né? caminhando junto. Aqui, você viu agora no empreendedorismo, é muito difícil mandar. Você viu que os que ganharam os fast track grande lá das revistas principais era tudo de empreendedorismo, né? Então, e tava Edmundo, tava Érica, né? Todo mundo junto. Aquele artigo da Adriana com a Érica e com o Bruno, na verdade, eu nem sei se poderia estar lá, porque ele já está meio que aprovado numa revista e eles mandaram para. Eles apresentaram no EGEP, apresentaram no ENAMPAD e apresentaram. Eles mandaram o artigo para os Para três todo congressos. lugar. Não é um impeditivo, né? Mas eu nunca cheguei a fazer isso. O que eu pensei depois é que a gente podia ter mandado aquele do Alan para o Engema também, né? Já que a gente já É estava lá, verdade. eu nunca tinha pensado nessa ideia. Eu fiz isso esse ano com um artigo que foi para o EGEP e ENAMPAD. Mas, tipo, pegar CMA de Engema, que caminham meio no mesmo período, Junto. É acho que é uma verdade. boa, né? Pode ser. E ele tem até um. Ele falou assim que assim que passasse agora o CMEAD, ele iria convidar a gente para participar de um outro artigo. Eu até anotei aqui. É, ele quer usar o Atlas TI, aquele programa, aquele software que a professora Bárbara ensina, sabe? Ah, é legal, mas as pesquisas qualitativas dá trabalho demais. Eu não sei o que que ele. Eu falei, ai meu Deus. Ele é bem esforçado, assim. Não, ele é. Quem que tá Então, faltando aqui? Deixa eu ver só. Do artigo 1, tá o
Não tem ninguém do artigo 1, né? O 1 que eu estou considerando é perspectivas de digital, né? Ah, Aí o tem risco. o. Não é Tem risco o deriva. percebido, 1? Não, aqui para mim está perspectivas de digital influencers. Esse sou Então, eu eu. não sei qual é a sequência que você está seguindo, Rita, porque ó, da programação que eu acabei de baixar, começa com risco percebido. E lá na minha tela da sessão. Ou eu estou olhando o negócio errado. Eu peguei da programação geral. Então, mas você pegou quando? Ah, pode ser que tenha mudado, então. Que eu peguei agora. É, ó, agora a programação está alinhada com risco, antecedentes, confiança e perspectiva. A programação e a sequência dos vídeos na sessão no site do CMEAD Ah, agora estão estão iguais. alinhados. Agora Ah, está ok. começando com risco percebido, depois é o de antecedentes, depois Tá, deixa confiança, eu depois anotar aqui então. perspectiva. Então, José, Paulo ou Melbi não estão, né? Daí a Nájila e eu estamos aqui. O Jean ou o Fernando também não. Essa sessão não é híbrida, né? Não, só online. Não, virtual. Frederico, você é de onde, Frederico? Juiz de Eu sou Fora? de Juiz de Fora. Legal. Tá, tem algumas pessoas que foram para o presencial lá, né? Na Sim, USP. sim. Mas eu acho que a grande Eu não sei maioria quem está online. foi. A É grande maioria está online. aqui em Juiz de Fora, na UFJF, a gente tem o professor Vitor Cláudio Paradella. Ah, não, se bem que. Não, é. Eu não sei, os outros professores de administração têm mais contato com os professores de marketing, gestão de pessoas. Dos que eu conheço, ninguém foi. Eu não sei se foi É. alguém da área de finanças, que é realmente uma área que eu não me atrevo. Mas você está presencial, Rita, ou está só online também? Só online. Você é de onde? Eu sou da UFLA, Minas. Minas, olha que legal. Isso. Que legal, Rita. Tenho vários amigos que estão aí no mestrado e no doutorado na UFLA. Ah, bacana. Não sei se você conhece o João Paulo Nascimento. Ele está perto de terminar o Conheço. doutorado. A gente publica muito junto, muito. Oh, Ele que foi meu aluno legal. de graduação aqui em Juiz de Fora. Ah, o João é muito bacana. Gosto demais dele. Demais, demais, demais. Bom, pessoal, chegou o Jean também. Agora a gente já tem todo mundo. Vamos começar no horário. Posso começar a falar, Rita? Fazer abertura? Por favor. Bom, agradeço a todos aí na presença nessa sessão online. Estava falando com o Frederico, né? Mais um congresso online, né? Mas dessa vez já tem a opção do presencial. Mas parece que acostumou, a turma acostumou no online, tanto que está tendo muito mais presença online, é mais barato. Você continua fazendo as suas atividades do dia a dia. Mas que perde, muito perde, né? Porque é muito diferente você estar presencial no congresso e vivenciando o congresso, né? Então, nessa sessão hoje, a gente está no tema comportamento do consumidor. A professora Olga pediu para eu moderar essa sessão. Apesar de ter um ou outro artigo na área de marketing, eu não sou do marketing, acho que a Nájila está mais para o marketing, talvez, do que eu nas pesquisas. Mas a gente tem condições de ouvir, opinar e bater um papo com vocês sobre os assuntos, sobre os temas, tá? A gente vai ter quatro artigos. O primeiro artigo que vai ser apresentado é o risco percebido e preocupação com a privacidade, uma relação direta do pessoal da FEI, o José Paulo e a Melbi. Cadê o José? Tudo bom, José? Bom dia, tudo bem? Tudo jóia? Conhece o professor Sadal aí? Conheço, sim. Legal, muito amigo meu. A gente trabalha e pesquisa junto faz anos. Ah, que legal. Estou direto aí na FEI.
Segundo o artigo, Antecedents of Organic Food Purchasing Behavior, a Multi-Method Approach of Generation Y Consumers in South Africa, que foi o professor Costa Sinodinos, da Northwest University, eu e a Nájera, da Unicamp, do Programa de Pós-Graduação em Administração aqui da, em Limeira. E o terceiro artigo, Confiança de Marca, uma revisão sistemática, o Jean Carlos de Oliveira Rosa e Fernando de Oliveira Santini, da Universidade do Vale do Rio Sinos, Unicinos. E o quarto artigo, Perspectivas de Digital Influencers, 5 estudos de casos sobre opiniões de profissionais que contribuem para o marketing, Frederico Azevedo Alvim Assis e a Ingrid de Souza Oliveira, um da Universidade Federal de Juiz de Fora, e a outra da Faculdades Integradas Viana Júnior. A dinâmica da mesa online, vai ser, da sala online, né? Vai ser, a Rita vai passar o primeiro vídeo do primeiro artigo. A hora que acabar, a gente marca uns 8 minutos para perguntas e interação sobre esse artigo, e a mesma sequência para os demais artigos. Aí, no final, quem quiser complementar, fazer alguma pergunta, seja para um dos artigos ou, no geral, sobre a mesa, fique à vontade, tá bom? Rita, por favor, pode passar o primeiro vídeo. Vamos lá, então. Olá, o trabalho chama Risco Percebido e Preocupação com a Privacidade. Uma relação direta foi feita por mim, José Paulo Kimura, e a professora doutora Melby Huertas. Então, com o avanço da tecnologia, as empresas têm maior capacidade de coleta, de armazenamento, recuperação, manipulação e transmissão de informações pessoais dos indivíduos, que leva os consumidores a terem maior preocupação com a privacidade de seus dados, como mostra um relatório da KPMG de 2021. Do ponto de vista dos consumidores, 86% deles dizem que a privacidade dos dados é uma preocupação que vem crescendo, 68% estão preocupados com o grau de coleta de dados das organizações, 40% não confiam nas empresas para utilizar seus dados pessoais de maneira ética, 70% afirmaram que a empresa aumentou a coleta de dados pessoais do consumidor no último ano, 62% afirmaram que a empresa deveria fortalecer a proteção de dados, 29% afirmaram que às vezes a companhia utiliza de métodos não éticos para a coleta de dados. E é nesse contexto que foi criada a Lei Geral de Proteção de Dados, a LGPD, com o objetivo de regulamentar justamente esse tratamento dos dados. No entanto, na literatura, a relação entre preocupação com a privacidade e outros construtos, como risco e benefício percebido, ceticismo e necessidade de cognição, não é muito clara na literatura. Então, o objetivo desse estudo é compreender qual a relação da preocupação com a privacidade com esses construtos, que resultou na proposição de um modelo, que é a principal contribuição desse estudo. Então, em relação ao referencial teórico, foram utilizados esses construtos: preocupação com a privacidade de dados, risco e benefício percebido, ceticismo, necessidade de cognição, atitude e intenção de compra online. Só para exemplificar um pouco, então, tem autores que encontraram preocupação com a privacidade e intenção do uso das plataformas de e-commerce tem relação negativa, mas outros autores encontraram preocupação com a privacidade e intenção de uso de plataformas de comércio eletrônico tem efeito insignificante. Um outro exemplo para mostrar essa, como não é clara essa questão na literatura, então, autores encontraram que a preocupação com a privacidade é um antecedente de risco percebido, enquanto teve outros autores que encontraram que risco percebido é uma variável antecedente da preocupação com a privacidade. Esse aqui é o modelo proposto, dos construtos. Um detalhe aqui é que os construtos risco percebido e benefício percebido resultam no construto privacy calculus, que é cálculo da privacidade. E a partir disso, as 6 hipóteses foram elaboradas. Então, H1, quanto maior o cálculo da privacidade, maior a preocupação com a privacidade de dados,
A segunda hipótese é quanto maior o nível de ceticismo, menor é o cálculo da privacidade. A terceira é que os indivíduos com maior necessidade de cognição são mais céticos. A quarta hipótese é quanto maior o cálculo da privacidade, menor a intenção, desculpa, menor a atitude em relação a comprar online. A quinta hipótese é independente da preocupação com a privacidade de dados, a atitude em relação a comprar online é positiva. Quanto maior a atitude em relação a comprar online, maior a intenção de comprar online. É a sexta e última hipótese. Em relação à metodologia, foi uma abordagem não experimental, com o objetivo de compreender a relação entre as variáveis dentro de uma população. Então, como esse estudo tem variáveis dependentes, independentes e mediadoras, foi utilizada uma análise multivariada, com o objetivo de analisar ao mesmo tempo os efeitos das relações entre os construtos. Dessa forma, para análise de dados, foi realizada a modelagem de equações estruturais, já que é uma técnica eficiente para estimar uma série de equações de regressões múltiplas separadas para cada conjunto de variáveis dependentes. A partir disso, foi elaborado um questionário eletrônico de autopreenchimento no SurveyMonkey, que tinha a seguinte estrutura. Então, primeiro, o objetivo era ter um contexto para o indivíduo. O contexto era, quando ele está navegando na internet, em websites, tem empresas que pedem informações gerais como nome, CPF, e-mail, em troca de acesso a promoções e outros benefícios. A partir desse contexto, eles respondiam sobre as escalas. Então, era primeiro risco percebido, em seguida benefício percebido, depois ceticismo, preocupação com a privacidade, atitude em relação aos websites de compra, intenção de compra online, as variáveis de controle e, por último, necessidade de cognição, que veio por último com o objetivo de evitar que ela influenciasse na resposta das outras escalas. Já indo para os resultados, então, todos os construtos tiveram uma validade boa, a partir do alfa de Cronbach, exceto por preocupação com a privacidade, que foi 0,61, e como o construto só tinha 3 itens, não foi possível excluir nenhum item para ver se esse alfa poderia aumentar. Os índices de ajuste para o primeiro modelo ficaram bons, tiveram ajustamentos bons e muito bons. Em relação aos testes de hipótese, das 6 hipóteses, 5 foram suportadas, somente uma não. E essa é importante porque o fato da quinta hipótese não ser suportada é importante porque mostra que o paradoxo da privacidade está presente aqui. Então, independente da quantidade de preocupação que o indivíduo tem, a atitude dele é sempre positiva em relação a comprar online. E isso é encontrado na literatura. Então, o modelo proposto tinha esses valores. Aí foi testado um modelo alternativo, porque um bom ajuste não significa necessariamente que não tem um modelo alternativo que não possa se ajustar melhor ou ser mais preciso. Por isso que é recomendado testar outros modelos. Então, esse modelo também teve índices de ajuste muito bons. E os testes de hipótese também foram feitos 7 nesse caso, em que 4 foram suportadas e 3 não. Mas o importante de todas as hipóteses é que nesse modelo também não teve significância entre o construto preocupação com privacidade e atitude, o que comprova o que foi visto no primeiro modelo e é coerente com a teoria da preocupação com a privacidade, de que mesmo conhecendo os riscos de entregar suas informações para os websites, para as empresas online, os indivíduos continuam entregando seus dados, tendo uma atitude positiva em relação a comprar online. Aqui também o modelo alternativo, com suas cargas fatoriais. E, para concluir, com o avanço da tecnologia, preocupação com a privacidade de dados tornou um tema muito importante, principalmente nesse ambiente digital. Então, o principal objetivo desse estudo era esclarecer as relações que o construto de preocupação com a privacidade tem com os construtos através da modelagem de equações estruturais. Então, a principal contribuição desse estudo é o modelo proposto, mostrando as relações com o construto de preocupação com a privacidade. A partir desses modelos, foi possível observar que preocupação com a privacidade não tem relação com a atitude sobre comprar online,
o que é explicado pela teoria do paradoxo da privacidade. Além disso, os modelos apresentados mostraram que traços de personalidade como ceticismo e necessidade de cognição influenciam no risco-benefício percebido e assim impactam na atitude e intenção de compra do indivíduo. Uma implicação relevante desse estudo é que as empresas devem focar seus esforços em aumentar a percepção de benefícios que os consumidores têm em seu produto ou marca, já que aumentaria a atitude em relação a comprar online. Uma dessas formas é mostrar as vantagens que o produto pode oferecer para o consumidor. Em relação às implicações práticas, para ser bem sucinto, o consumidor tem atitude muito positiva em relação a comprar online, independente dos possíveis riscos de entregar seus dados. Então, as empresas podem focar mais nesses benefícios e precisa ter uma gestão de privacidade da empresa para os indivíduos. E tem empresas que já fazem isso, como é o exemplo da Sony. Em relação às limitações, a escala de preocupação com privacidade não teve uma validade muito boa, a amostra ficou pequena, e em estudos de modelagem de equações estruturais, normalmente a amostra precisa ser maior que 200 pessoas. E também tem uma melhor compreensão sobre a relação entre preocupação com privacidade e atitude sobre comprar online, uma vez que, apesar dos resultados, ainda existem inconsistências com outros resultados na literatura. Obrigado, Rita. José, eu queria perguntar primeiro, parabéns pelo trabalho, mas qual que é o contexto do trabalho? Ele faz parte de que momento, assim, seu? Antes da qualificação do mestrado. Ah, tá. Faz parte do seu mestrado. Isso. E daí você já defendeu o mestrado? Eu qualifiquei, teve bastante alterações a partir da qualificação, trabalho, e aí eu já defendi agora no final de outubro. Mas ele está bem diferente assim, só para explicar um pouquinho. Sugeriram de usar só o segundo modelo que eu mostrei nesse trabalho. O primeiro não fazia tanto sentido, até pelo construto de segunda ordem, do cálculo da privacidade, que não estava fazendo muito sentido naquele contexto. Eu acabei focando mais no segundo modelo. Legal. Vocês chegaram a testar variáveis de moderação ou de grupo, como, por exemplo, idade? Eu não sei se a amostra era suficiente para testar a idade, por exemplo. Não chegamos a testar, porque a ideia inicial do trabalho, lá no começo, era encontrar moderadores novos na relação entre preocupação com a privacidade e atitude. Mas foram... Então, todos esses construtos, ceticismo, necessidade de cognição, eles não tiveram moderação, pelo menos nessa amostra que a gente coletou. Então, a gente foi ajustando o modelo. Entendi. Foi ajustando o modelo para adequar ele. Eu falo isso mais pelo sentido de quando pega a conclusão, que você fala que a privacidade acaba não sendo um influenciador, né? Eu acho que tem uma relação importante aí de idade nesse contexto da compra online, né? É lógico, tem uma amostra pessoal que é enviesada, mas do público que eu conheço com mais idade, isso pode ser um fator importante para eles, né? Conforme é uma hipótese isso, né? Conforme o público vai ficando mais jovem, essa parte da privacidade pode já não ser um fator, assim como os outros antecedentes, né? Mas meu feeling é que se você testar, se tiver amostra boa para isso, testar idade com moderação, pode ter algum resultado interessante. Vou abrir para as perguntas dos colegas ou comentários. Fiquem à vontade. Obrigado, Gustavo. Uma ideia boa. João Paulo, é interessante, né? Como que a gente desenvolveu aí a realização de pesquisas online por causa do nosso contexto de pandemia. Achei bem bacana você conseguir apurar tantas informações com formulário online, né? Eu estou fazendo doutorado nesse momento e minha pesquisa específica é com profissionais de RH.
E eu estou sentindo quanto é difícil o pessoal responder formulários online. Então, eu só queria dar esse destaque, parabéns por você ter conseguido aí efetiva participação na sua pesquisa, que isso realmente é um esforço homérico nesse nosso momento. Sim, é bem difícil o pessoal responder, e eu fiz de dois jeitos. Num primeiro momento, eu ofereci um sorteio para quem concluísse o questionário. Até que teve bastante gente, mas depois eu alterei. Então, para cada pessoa que terminasse de responder o formulário, ela escolhia no final do questionário uma instituição de caridade para eu doar. Para cada resposta, era R$2. Então, você acabou, então, aplicando também a técnica no snowballing, bola de neve, né? Sim. Eu usei essa técnica na minha pesquisa aqui do CMAD. Então, não sei se você chega a especificar isso no que você está montando como artigo, mas acho que é interessante referenciar também como uma estratégia para outros pesquisadores. Obrigado. José, eu tenho uma pergunta para você. Vocês chegaram a definir um perfil para o respondente? Quem utiliza a internet. Só isso. Ele isso. Já estaria apto para responder a pesquisa. Isso. Entendi. E aí, na primeira etapa, a gente usei grupos de Facebook para distribuir o questionário. Então, são pessoas que já estão nesse meio online, então elas estavam dentro desse critério. É porque eu fiquei pensando, provavelmente apareceram diversos perfis de consumidores, né? Então, eu fiquei pensando, será que pode ter tido alguma diferença de pensamento, de comportamento entre esses perfis? Então, por isso, eu perguntei se teve esse critério de seleção. Certo, é. Obrigado. O desafio da coleta online dificulta até essa definição, né? Se tiver o número de respostas, está feliz. Isso quando a pessoa não responde, põe tudo 7 ali, né? Ou tudo. Aí você põe uma pergunta de controle que não tenha nada a ver. A pessoa respondeu a mesma coisa, você pode excluir aquela resposta. É muito comum. Sim, eu estava pensando aqui e os conceitos, tanto o de privacidade quanto aquele de risco percebido, eles cruzam muito com confiança de marca, só que aí teria que ter definido uma marca por trás e provavelmente isso iria reduzir ainda mais o teu número de respondentes, porque eles iam ter que conhecer essa marca, sabe? Então, teria um fit muito bom ali, pelos estudos que eu passei quando eu fui estudar confiança na minha dissertação, mas, de fato, tu já teve um número ok de respondentes ali, mas ia reduzir muito se tentasse fazer desse jeito. Sim, ia limitar mais ainda. Vamos para o segundo, Gustavo. Bom, obrigado, pessoal. Se tiverem mais dúvidas ou comentários, pode deixar daí para o momento final, só para a gente seguir nosso cronograma. Rita, pode passar o segundo, por favor. Olá. O meu nome é Nájula e eu venho por meio deste vídeo apresentar o artigo Antecedentes do Comportamento de Compra de Alimentos Orgânicos, uma abordagem multimétodo de consumidores da geração Y na África do Sul. Bem, na introdução nós trazemos o contexto da degradação ambiental que foi originada a partir do rápido crescimento da economia e do desenvolvimento industrial. A expansão humana em escala global e de forma rápida aumentou consideravelmente a demanda por produtos alimentícios no mundo todo. E para atender a essa demanda, as formas de cultivo no campo começaram a contar com a adição de químicos e pesticidas. E isso, consequentemente, impactou tremendamente a biodiversidade do meio ambiente como um todo. Nesse contexto, o alimento orgânico ele surge como uma alternativa de produção eco-friendly, ambientalmente amigável e sem nenhuma química ou pesticida, por exemplo.
principalmente durante a pandemia da Covid-19, as pessoas a nível mundial começaram a ter uma nova consciência de consumo, principalmente de alimentos. E o número de alimentos orgânicos, né, o número de consumidores começou a aumentar exponencialmente, segundo pesquisas. No entanto, muitas dessas pesquisas não são focadas em países em desenvolvimento. E para, né, preencher essa lacuna de pesquisa, esse nosso estudo vem com a proposta de entender como a geração Y, né, que é uma geração que está tendo o maior poder de compra na atualidade, tem lidado aí com as questões de alimentação orgânica. Então, como objetivo geral de pesquisa, né, partimos da adoção, né, de alguns antecedentes de comportamento de alimentos orgânicos, né, na geração Y na África do Sul. Bem, como parte da nossa revisão da literatura, adotamos a teoria do comportamento planejado, que já não é nova, né? Ela foi criada em 1991 por Ashsen, expandindo o escopo da teoria da ação racional. Ambas têm como foco a questão da intenção de consumo ou de comportamento de um indivíduo, elas são pautadas lá na psicologia. E aí, a intenção, ela vem dar um indicativo, né, de quão propenso um indivíduo está de atingir um determinado comportamento. Quanto maior a intenção, maior engajamento, maior a probabilidade de um comportamento específico ser desempenhado. Aqui a gente consegue ver de forma gráfica, né, o modelo conceitual da teoria do comportamento planejado, que parte de três diferentes crenças: a comportamental, a normativa e a de controle. E essas crenças, então, elas influenciam a intenção, que consequentemente vão influenciar um determinado comportamento. A teoria do comportamento planejado e a sua relação com alimentos orgânicos é muito recorrente já na literatura, né? Então, aqui a gente já propõe três hipóteses de pesquisa, que é: a atitude influencia positivamente a intenção de compra de alimento orgânico, as normas subjetivas também têm essa influência, assim como o controle de comportamento percebido. Adicionalmente à teoria do comportamento planejado, nós adicionamos três outros construtos, que é o conhecimento ambiental, ou seja, toda a compreensão do indivíduo em relação às questões que envolvem a sustentabilidade, a consciência de saúde, que tem aparecido aí nos últimos 2 anos com a pandemia, e o conhecimento do alimento orgânico, ou seja, como funciona até mesmo o seu processo de cultivo. E aí a gente traça as hipóteses 4, 5 e 6. Adicionalmente, nós propusemos alguns outros testes, né, ou influências que as normas subjetivas têm no conhecimento do meio ambiente e na consciência de saúde. Aqui está representado o nosso modelo, que traz a nona hipótese, que é a intenção influenciando positivamente o comportamento de compra verde. Bem, e por que a geração Y? Essa geração representa 35% dos cidadãos com poder de compra na África do Sul, né? São pessoas que nasceram entre 1986 e 2005 e têm hoje entre 17 e 36 anos. É uma população altamente lucrativa para o marketing em geral, e por isso ela foi adotada nesse nosso estudo. Com isso, a gente tem uma abordagem metodológica que combina análise de equações estruturais por mínimos quadrados parciais e a FSQCA. Bom, entrevistamos, né, em 2021 consumidores da geração Y na África do Sul, que na verdade responderam a um questionário aplicado pela companhia Ipsos. Ao final, tivemos 500 respostas, uma amostra representativa. O que tange a análise de nossos resultados, essa foi feita em duas etapas. Então, primeiramente, a gente realiza a análise confirmatória para poder realizar a análise da modelagem de equação estrutural, começando pelo modelo de mensuração e, em seguida, partindo para o modelo estrutural. Todos os indicadores, de uma forma geral, apresentaram significância e
Essa tabela indica que apenas uma das nossas hipóteses foi rejeitada, que é a questão das normas subjetivas influenciarem positivamente na intenção de compra. Aqui, então, está o nosso modelo resultante de pesquisa, que refuta apenas uma hipótese e apresenta altos níveis, né, alto poder de explicação nos dois construtos dependentes. Bem, depois dessa análise, nós partimos para a complementaridade que oferece a FSQCA. Aqui, nós identificamos configurações suficientes e necessárias que aumentam aí os níveis de intenção e de comportamento. Para o nosso estudo em questão, nós temos 6 configurações que são suficientes para influenciar na intenção de compra de alimento orgânico. E o que isso quer dizer? Bem, a princípio os resultados do PLS-100 estão alinhados com pesquisas anteriores que comprovam aí a teoria do comportamento planejado como importante para compreender comportamentos e intenções de compra de orgânicos. E temos a significância dos 3 construtos adicionados ao TPB como sendo significantes na nossa análise. A análise FSQCA complementa o resultado do PLS-100, trazendo o quê? Não é necessária uma configuração para altos níveis de intenção de orgânico. Isso significa que apenas configurações suficientes já aumentam significantemente o nível de intenção. Bom, com isso, a gente encerra o nosso estudo trazendo algumas contribuições. Primeiro, é importante adicionar outros construtos à teoria do comportamento planejado. Mas, não muitos construtos, como diversas pesquisas apresentam, porque o FSQCA ilustra que é desnecessário que existam alguns comportamentos prévios à intenção de compra para que essa compra seja realmente efetivada. Nós também validamos um novo experimento, que é a influência das normas subjetivas no conhecimento e na saúde, e geramos, né, insights que podem subsidiar políticas que estejam alinhadas com o alcance dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável da ONU. Com isso, a gente encerra o nosso trabalho apresentando que temos uma perspectiva original que combina PLS-100 com FSQCA. Identificamos configurações, né, que não necessariamente são necessárias, mas são suficientes para altos níveis de consumo de alimento orgânico. E gostaríamos de ressaltar a importância das atitudes e da consciência de saúde, que se mostraram muito significantes nas duas análises utilizadas. Essas são as nossas referências. Muito obrigada. Muito obrigado, Rita, por passar o vídeo e Nájila pela gravação do vídeo. Só contextualizando, antes de abrir a palavra, o professor Costa entrou em contato com a gente, querendo estabelecer uma parceria. Daí ele já tinha feito essa coleta, eles contrataram uma empresa e foi coleta presencial lá na África do Sul e já tinha um artigo esboçado. A gente já sabe a dificuldade hoje em dia eu já trabalho com a Nájila há 4 anos já, Nájila. Não sei como ela não desistiu ainda. E é muito difícil você publicar em bons journals pesquisas de intenção hoje em dia, tá? Intenção de compra, intenção de consumo, intenção... Porque eles querem alguma coisa que já tenha... que não seja para o futuro, né? O que está acontecendo, como que... Então, a gente olhou e falou assim, ó, Costa, manda base para a gente, que a gente vê o que dá para explorar. E não sobrou, acho que, uma linha do artigo dele, né? A gente refez o artigo inteiro e tentamos adicionar, para além dessa técnica simétrica de modelagem, que é você olhar, bom, o que, que é mais intenso e acaba sendo o que leva à intenção, um olhar de cluster, né? Não é bem cluster, mas das configurações do QCA para tentar um olhar um pouco mais não chegou a ser qualitativo, mas apesar da técnica chamar qualitativo,
mas sem desprezar algumas relações que podiam não dar significantes, mas que existiam alguns grupos que com ela e alguma outra levavam a altos níveis daquela intenção de compra. Então, deu alguma robustez metodológica por uma originalidade de combinação de técnicas, mas mesmo assim a gente está com dificuldade de emplacar, né? Acho que hoje em dia está em avaliação no British Food Journal, um journal razoavelmente bom. Vamos ver se a gente consegue bons resultados nele. Então, abrindo as perguntas que a Nájila responde. Bom, primeiramente eu gostaria de parabenizar vocês pelo trabalho. Gostei bastante, ficou muito legal. Teoricamente é mais ou menos o que eu estudo na minha linha de pesquisa, então eu leio muitos trabalhos que são feitos dessa forma, né? E o que eu queria perguntar para vocês é se esse questionário passou por alguma forma de validação. Eles usaram o questionário escalas que já tinham sido validadas em outros estudos. E então, ele não precisou dessa validação, porque acho que não tinha... Não lembro se tem algum construto que era novo, Nájila? Acho que não. Lembra? Não, eram todos, são todos construtos bem batidos já. Já. Né? Uhum. O que é um problema para o modelo, né? Você não tem um... Ah, qual que é a sua novidade ali? Não tem, então ele não precisou dessa validação porque não tinha, era tudo escala validada e eles aplicaram em inglês mesmo. Ah, sim. E outra dúvida que eu tinha é em relação a essa contratação, né, da empresa, se eles já tinham essa forma de validação ou se só se encarregavam de distribuir os questionários. Então, nesse caso, já teria esse padrão. É, uma empresa de coleta, né? Eles têm já uma forma de trabalhar bem profissional, tanto que em 3 dias, 500, acho que 2, 3 dias, né? Uma semana, 500 respostas. Então, como a universidade lá, eles têm bastante recurso para a pesquisa, isso facilita, né? Então, se ele quisesse uma amostra de 1.500, a empresa conseguiria. Porque vai ganhar mais dinheiro, né? Põe mais gente na rua. É o mundo dos sonhos, porque é uma coleta presencial rápida. E rápida, e que você não precisa implorar para ninguém responder. Agora, se ele tivesse contatado a gente antes, com certeza o questionário não ia ser isso, né? A gente espera que nos próximos a gente possa sugerir questões para serem coletadas. Certo. E outra coisa, vocês têm outros dados sociodemográficos dos consumidores? Porque vocês mencionaram a idade, né? Geração Y. Tem outros tipos de dados? Tem os padrões ali, né? Acho que era o gênero. Como já era um público mais restrito em termos de idade, mas não tem tantos dados qualificadores. O que o Costa me disse é que o início eles iam entrevistar só estudantes universitários, mas depois, na hora de contratar mesmo, eles acharam mais adequado abrir para quem não era de universidade também. Porque, geralmente, nos trabalhos que eu tenho lido, fala dessa influência, né, do perfil sociodemográfico. Mulheres com idade tal, renda tal, tem maior probabilidade de estarem preocupadas com a questão da alimentação, dos orgânicos, questões ambientais. Então, eu já vi isso bastante na literatura, por isso a pergunta. Eu não lembro se a gente testou, por exemplo, gênero como multigrupo. Também não. Pode ser que a gente tenha testado. Eu acho que, pelo que eu estou olhando aqui, a gente só tem mesmo a idade que ele mandou. Não tenho nem o gênero? Eu acho que nem o gênero. No texto, pelo menos, não tem. Preciso dar uma olhada, relembrar a base lá. Bom, é isso, gente. Obrigada. Obrigado. Mas o gênero é legal, né, Nájila, de testar? Sim.
Alguém tem mais algum comentário? Temos um minuto, meio comentário. Só para parabenizar vocês, eu sei que o QCA é um método bem desafiador de se usar, ele é bem recente até no Brasil, né? E quando a gente viu ele na disciplina de métodos qualitativos lá na Unicinos, eu lembro que toda a minha turma que era mais do lado quant, olhou isso na aula de métodos e foi tipo onde a gente mais ou menos se encontrou. Aí uns três colegas acabaram indo mais a fundo para tentar aplicar de alguma forma, assim, foi bem bacana. É um método que a gente vê pouco, mas que tem uma contribuição muito boa no final, né? Conhece a Paola Schaeffer, Jean? Conheço a Paola. Ela é a nossa pós-doc, eu acho. Isso, acho que ela terminou agora o pós-doc. Ela está de secretária de inovação do Estado. Estou escrevendo um artigo com ela que a gente submeti hoje, antes da sessão, inclusive, que usando o QCA. Então, a gente está tentando aí devagarzinho. E a cada vez que a gente roda, tem coisa que eu faço diferente, sabe? Você fala, poxa... Então, se pega o primeiro que eu trabalhei PCA aí agora, talvez o quinto, já você vai evoluindo, né? É a mesma coisa que modelagem. Até pegar o jeito ali e achar 10 anos, o que faz sentido para as configurações de teste, né? O principal é a calibração. Você aprende a rodar rápido, mas o melhor jeito de calibrar faz toda a diferença nos resultados. Rita, vamos apertar o play. Agora vem o artigo Confiança de Marca, uma revisão sistemática da turma da Unicinos. Olá, Fernando. Eu me chamo Jean Carlos de Oliveira Rosa, eu sou mestre em administração pela Unicinos. Esse artigo eu escrevi junto com o professor Fernando de Oliveira Santini, que ele foi o meu orientador de mestrado. Esse artigo, ele é decorrente da minha dissertação, só que ela foi uma meta-análise, então aqui ele é um recorte da revisão sistemática que eu acabei fazendo para chegar no resultado final dela. Bom, essa revisão sistemática que eu fiz, ela é sobre confiança de marca. E a confiança é um tema que ele vem sendo estudado em diversas disciplinas, como relações interorganizacionais, e ele foi sendo trazido aos poucos para dentro do marketing, né? E isso acontece porque o marketing também está ligado à vantagem competitiva e aumento de desempenho, e se percebeu que isso ocorria também nas relações de empresa para consumidor, e não só nas negociações B2B. Morgan Hunt, quando fizeram seu estudo lá em 1994, já falavam sobre o estabelecimento de relações de longo prazo entre marca e consumidor, quando eles escreveram um artigo sobre comprometimento e confiança. E a partir daí foram surgindo diversas escalas para mensurar a confiança, e muitos estudos apareceram. Só que com a chegada de tantos estudos, ficou difícil de entender o que foi confirmado, o que não foi no meio disso tudo, quais eram as relações que de fato tinham alguma consistência, né? Ou o que foi aparecendo somente uma vez para se testar. Então, o objetivo desse estudo é realizar um resgate histórico sobre o construto de confiança de marca, para a gente poder identificar aí como que ele surgiu, como que ele foi chegando para o campo de administração e marketing, e o que mais está relacionado com ele. O método que eu utilizei, então, foi uma revisão sistemática, mas como ela foi baseada numa meta-análise, a gente usou o protocolo Prisma. Então, a gente definiu ali que o termo de busca seria Brand Trust, que é a confiança de marca em inglês. E aí, nós buscamos em diversas bases, como Taylor & Francis, Web of Science, Emerald Insight, Science Direct e JSTOR. E, como uma busca adicional, nós pegamos a principal escala de confiança de marca, que é a de Delgado, Baester et al. E de 2003, e buscamos no Google Acadêmico todos os artigos que citaram essa escala. A partir daí, a gente conseguiu, então, 315 estudos disponíveis, removemos o que estava duplicado, o que estava em outras línguas e o que não tinha relação com confiança de marca. Como era uma meta-análise, a gente acabou considerando somente os artigos
quantitativos. Então, artigo qualitativo, que ainda era pouca coisa, a gente acabou tirando. Nós ficamos, então, com uma amostra final ali de 314 artigos publicados em revistas, 28 teses de mestrado e doutorado e 14 artigos apresentados em congressos. Aqui eu trouxe algumas definições de confiança de marca e como ela foi evoluindo. E em 1992, nós temos uma definição ali de Moorman, Zaltman e Deshpande, que falava que confiança é a disposição de confiar em um parceiro de troca em quem há confiança. Então, ainda era muito naquela linha das relações interorganizacionais. Depois, em 2001, teve uma definição proposta ali por Caldrey e Holbrook, que falava que confiança de marca era a vontade do consumidor médio de confiar na habilidade de uma marca para performar na sua função declarada. Então, tinha muito a ver com o consumidor achar que a marca conseguiria atender às expectativas dele. Ele era bem ligado à satisfação. E, por fim, nós temos ali a definição de Delgado Baester, de 2003, que fala que confiança de marca são as expectativas confiantes da confiabilidade e intenções da marca em situações que impliquem risco para o consumidor. Então, aqui a gente tem duas adições importantes, que é a parte de intenção da marca e a percepção de risco. Aqui eu trouxe um pouquinho das dimensões que esses autores utilizaram para falar de confiança de marca. Então, as intenções da marca, elas estão muito ligadas à previsibilidade que essa marca traz, o quanto ela é benevolente, o quanto ela parece ser honesta. Aí a gente também tem uma dimensão de integridade, que fala muito da ética, honestidade, sinceridade e o quanto essa marca merece a confiança do consumidor. Depois nós temos a credibilidade, que fala muito de como ela se posiciona, o quanto ela cumpre as promessas, de quanto ela mostra ter competência para fazer o que ela se propõe. E a dimensão de confiabilidade fala muito sobre a expectativa e as promessas que ela faz. Aqui a gente tem então um pouquinho sobre a evolução do conceito. E então começou-se falando sobre características pessoais associadas às marcas. Isso vem num estudo de Acker, que falava de personalidade da marca. Então, as pessoas começavam a confiar em marcas como elas confiavam em outras pessoas. Elas começam a ter identificação com as marcas e isso cria um relacionamento entre marca e consumidor. Com isso também vem, então, a percepção de risco, assim como você pode não confiar em uma pessoa, você pode não confiar em uma marca. E também, situações que impliquem vulnerabilidade para o consumidor. Isso vinha muito em setor bancário e também nos setores de alimentação. Aí depois a gente fala sobre a marca ter ou não a competência para entregar o que ela promete, então o quanto ela passa essa credibilidade, né? E depois fala também que a confiança ela não se constrói a partir de uma interação com a marca. São diversas experiências satisfatórias ao longo do tempo que vão construir essa confiança. E aí depois se projeta essa confiança para situações futuras e eventualmente isso pode ou não levar até mesmo a uma lealdade. Aqui eu trouxe então dos resultados, né, o mapeamento dos principais construtos que a gente localizou ali. Então a gente vê que são cinco consequentes e sete antecedentes. E aí a gente tem apego à marca, boca a boca, comprometimento com a marca, consciência da marca, que é o consumidor ficar ciente de que a marca existe, engajamento, experiência, a imagem, que também está muito ligada à reputação. Intenção comportamental do consumidor e não da marca nesse caso, a lealdade, como eu comentei antes, a percepção de qualidade também pode levar a uma confiança, a satisfação é um dos antecedentes, e ali também o valor que ele dá para essa marca pode levar à confiança. Então, como conclusão, a gente conseguiu chegar no objetivo, né? Nós organizamos os conceitos e identificamos ali sete antecedentes e cinco consequentes. Para estudos futuros, nós sugerimos então a combinação com escalas de percepção de risco, aversão à incerteza e preocupação com privacidade, que tem tudo a ver com confiança de marca. Comparar mensurações de confiança em países que têm níveis diferentes de corrupção. Então, existem índices hoje já que conseguem mensurar isso. E também a utilização de eye tracking e face reader para a gente conseguir captar o que está além das escalas que são utilizadas, então respostas espontâneas desses consumidores.
Aqui tem algumas referências que nós utilizamos, né? São praticamente dois autores seminais aí, o Caldwell Holbrook e Delgado Baester. E é isso. Muito obrigado, espero que vocês tenham gostado e agora fico à disposição. Obrigado, Rita. Parabéns, Jean. Você comentou você contextualizou já no início do vídeo, né, que fez parte da sua dissertação de mestrado. Fazer um comentário. Eu sou principalmente da área de empreendedorismo e sustentabilidade, e é assustador para mim o quanto a área de marketing está mais avançada em termos de solidificação de conceitos, né? Você vê, você consegue pegar um construto como confiança da marca, você já tem um histórico de evolução dos conceitos, né? Com indicadores, perguntas estabelecidas. Não é à toa que o nível que você tem que chegar nas pesquisas de marketing é tão alto, né? Porque é muito, uma área muito solidificada. Mas é bom que você tem bastante respaldo e é mais difícil dar errado as pesquisas, né? A minha pergunta é como que isso está progredindo? Tipo, você continua na mesma frente para o doutorado e que caminho que tomou depois que terminou o mestrado com essa revisão? Sim, acabou que eu troquei de orientador entre o mestrado e o doutorado, eu continuo no Unicinos, mas agora o meu orientador é um dos caras que estava na minha banca. Então, eu continuo dentro de Quem marketing que é? estratégico ali, agora é o Wagner Ladeira. Tá, legal. E tanto o Wagner quanto o Fernando, os dois estudam muito meta-análise, muito focado em marketing estratégico, que foi o início ali dessa história de confiança de marca, né? Só que aí, agora eu estou partindo muito da agenda de pesquisa que saiu disso, de o que falta pesquisar, tanto com confiança quanto com outros construtos ali. E eu estou indo para um lado mais de eye tracking com face reader. Então, é propor um método integrado, que utilize tanto a cognição ali, os movimentos dos olhos na hora de decidir uma compra, quanto o papel das emoções, que aí é a leitura do rosto no momento dessa coleta. Então, a gente faz tantos cenários simulados, né? São experimentos, que aí a gente cria uma tela ali num software e aí a pessoa tem um equipamento que capta o movimento dos olhos para onde ela está olhando, gera um mapa de calor, gera estatísticas dos milissegundos que ela fixa o olhar. E o outro, usando essa mesma câmera, a gente consegue identificar que emoções ela está sentindo enquanto ela responde. E aí também tem uma outra coleta que a gente está fazendo que é um cenário de eye tracking também, mas aí sem o face reader, que aí é um óculos que a pessoa usa para fazer compras no mercado. E aí a gente conseguiu fechar já 100 coletas de compras inteiras que a pessoa foi usando um óculos, a gente enxerga o que a pessoa está vendo e tem estatística disso depois. Então, eu estou indo para um lado bem de marketing estratégico com psicologia. Sei que eu vou cruzar os dois métodos, mas eu ainda não defini bem ao certo o que dentro dos dois métodos, sabe? Mas eu parti Muito muito do que legal. eu estudei lá, do que saiu dessa meta-análise. Interessante que você vê, né? É possível fazer experimento, né? Aonde que eu vou fazer experimento nas outras áreas? Nossa, muito legal. Tem um professor amigão meu, que é o Eduardo Spers, que ele é titular da USP, mas que ele estava até o ano passado também na ESPM. Lá na ESPM eles têm um laboratório para isso também, acho que é a mesma coisa aí na Unicinos, né? E que você consegue. E é uma pesquisa que é extremamente aplicada e você consegue, dependendo de como caminhar, aprendendo essas técnicas, vira quase que uma consultoria de marketing, né, para as empresas. Falei pra Isso, caramba no e fim a gente fiz o acaba Jean fazendo sair do parceria com artigo ainda. empresas. Estraguei a sessão, pessoal, abrindo as perguntas Imagina. para o artigo do Jean. Jean, parabéns pelo seu trabalho. Eu gostaria só de tirar uma dúvida. A primeira busca que você fez foi ampla, certo? Aí, na segunda, você focou nos estudos que utilizaram uma escala específica, é isso? Isso aí. E aí, então, na primeira busca, você verificou que tinha artigo quali e removeu.
Isso, na verdade eu mantive eles mapeados, eu até li eles para ver se a gente tinha alguma contribuição pro referencial, mas como o foco da meta-análise é o quant, porque tem que confrontar a estatística, aí eu segui muito mais focado neles, mas eu não deixei de ler esses quali. No fim tinham só 30 artigos quali sobre confiança, que eu achei bem pouco até, Sim. mas os que acabaram desenvolvendo em evolução do construto e dos conceitos acabaram sendo mais os quantitativos mesmo. Então, de alguma forma, todos os estudos que você analisou Acabou utilizavam aprendendo. escala. Isso. Entendi. E uma sugestão que eu dou para você, Jean, é você inserir aquela figura da sua apresentação no trabalho. Tá? Não sei se foi por conta do limite de páginas, mas quando você for submeter, eu recomendo você inserir a figura, ok? Perfeito, obrigado. Obrigada, Jean. Vamos partir para o nosso último artigo. Perspectivas de Digital Influencers, cinco estudos de caso sobre opiniões de profissionais que contribuem para o marketing, do Frederico e da Ingrid. Cadê? É o Frederico. Olá, minhas amigas e meus amigos. Eu vou apresentar aqui agora para vocês o Cara do seminário marketing, já chegou Pesquisa, chegando. Perspectivas de Digital Influencers. Cinco estudos de casos sobre opiniões de profissionais que contribuem para o marketing. Esse trabalho foi desenvolvido pela Ingrid de Souza Oliveira, formada em administração pelas Faculdades Integradas de Viana Júnior, no município de Juiz de Fora, e por mim, Federico Azevedo Alvim Assis, atualmente doutorando do curso de Psicologia na Universidade Federal de Juiz de Fora. O desenvolvimento dessa pesquisa partiu da observação de que hoje nós reconhecemos o impacto das inovações digitais nas interações humanas, nas relações sociais, por meio dos recursos virtuais, dos aplicativos, dos recursos de internet. Se a gente percebe que as pessoas mudaram suas maneiras de conversar e de interagirem umas com as outras, a gente também observa que essas modificações, essas transformações, as interações sociais pelas mídias digitais também possibilita novas configurações sobre como influenciar o comportamento de consumo, uma vez que a gente também consegue observar interações para apresentar produtos e ofertas de tudo que seja promovido e gerado numa determinada empresa, possa também se apropriar dessas inovações nas novas interações sociais através das mídias digitais. Com isso, a gente consegue reconhecer que surge uma nova função ou categoria profissional, os digital influencers. Não temos mais como impedir ou não considerar que isso realmente exista, mas a gente tem hoje uma função que não é exatamente uma profissão devidamente regulamentada, que são os digital influencers. E com isso, o desenvolvimento dessa pesquisa partiu exatamente do interesse e buscando aí respostas para que nós conseguíssemos entender como que as próprias pessoas que se apresentam como digital influencers, como que algumas dessas pessoas percebem a sua capacidade de exercer influência sobre o comportamento de consumo dos seus determinados públicos, dos seus determinados seguidores. Como algumas bases teóricas aqui, a gente tem algumas ideias, como por exemplo, a promoção de novas ofertas de produtos como sugestões de consumo em diferentes mídias sociais. Então, se a gente percebe que as mídias sociais possibilitam transformações na maneira como as pessoas se relacionam, a gente também consegue observar que isso é a arena para que determinadas pessoas possam sugerir a outros públicos, diversos públicos, a aquisição ou pelo menos experimentar novos produtos que sejam ofertados no mercado. Com isso, a gente consegue reconhecer que existe a função de digital influencers, aquele profissional informal, ainda não devidamente regulamentado por normas, mas que já é uma realidade no mercado. Esses profissionais têm autoridade determinante sobre comportamentos de consumo, porque sabem como estimular, como engajar ali diferentes públicos a experimentarem por determinados produtos. E uma vez que a gente tem essa função para contribuir para propaganda, para disseminação de determinados produtos, apostar em pequenos grupos de seguidores nas redes sociais configura uma ação estratégica para a atual promoção de marcas. Ou seja, uma determinada empresa, para projetar a sua marca, pode se apropriar ali do grupo de seguidores de um determinado digital influencer, que essa pessoa vai se encarregar então de, através das redes sociais, estimular diferentes públicos a experimentarem aquele produto que esteja sendo ofertado no mercado. Se isso acontecer, a gente consegue observar que criar laços e estabelecer um relacionamento duradouro com clientes
possibilita expandir a rede de vendas, aumentar a oportunidade da divulgação de novos produtos e, com isso, uma empresa consegue, então, se posicionar no mercado ou até mesmo conseguir uma vantagem competitiva quando é capaz de confiar no trabalho que possa ser uma contribuição aí desenvolvida por um digital influencer. Essa pesquisa partiu da seguinte metodologia para ser realizada. Nós tivemos aqui a configuração de um agrupamento de estudos de caso. Ao todo, nós entrevistamos 5 pessoas que se posicionam, 5 garotas, 5 mulheres que se posicionam como digital influencers. E aí, das interações com essas profissionais, foi possível observar como que é exercido aí esse ofício de digital influencers. Mas a gente precisa destacar que se tratam de 5 estudos de caso, porque cada pessoa apresenta o que seja singular, específico dos contextos que vive, das condições vividas. Então, o que foi apresentado por cada uma das 5 digital influencers que participaram dessa pesquisa não é suficiente para se generalizar para outros digital influencers. As interações com essas participantes da pesquisa foi através de entrevistas estruturadas. Nós apresentamos o mesmo roteiro de perguntas para as outras entrevistadas. E nós também aplicamos a técnica do snowballing, da bola de neve. Para cada entrevistada que nós tínhamos ali o contato para contribuir para o desenvolvimento da pesquisa, nós pedimos uma indicação de uma colega dessa pessoa que fosse digital influencer também, para que a gente pudesse, então, prospectar outras participantes aqui no desenvolvimento dessa pesquisa. Dos relatos, de tudo que elas apresentaram nas entrevistas, nós tivemos os corpos, que foram submetidos, então, a procedimentos de análise de conteúdo temática, de acordo com a Laurence Bardam. E dessas análises de conteúdo temático, nós seguimos delimitar as seguintes categorias para análises. Como que essas digital influencers imaginam que os clientes as analisam na função de influenciadoras, ou seja, como que elas analisam serem percebidas pelos seus respectivos seguidores? Se elas conseguem identificar os comportamentos dos respectivos públicos-alvo que abordam nas transmissões nas redes sociais? Quais práticas e estratégias aplicam com maior frequência para influenciar o consumo de outras pessoas? E se confiam que atuar como um influenciador digital seja uma carreira promissora, especialmente porque nós estamos falando de um ofício que ainda não é devidamente regulamentado e que não conquista ainda até mesmo um vínculo empregatício contratual, formal, que garanta aí os direitos, né, de uma pessoa que venha trabalhar nessa atribuição. Das entrevistas que nós tivemos, nós alcançamos os seguintes resultados. As entrevistadas julgam que serem percebidas pelos seus seguidores, pelos seus respectivos públicos, como formadoras de opinião, afeta na efetividade de se criar tendências para um dado comportamento de consumo. Ou seja, se a gente tem aqui uma digital influencer que consegue dominar uma determinada área, um determinado setor de oferta de produtos, essa pessoa, se ela realmente domina, se ela tem muita autoridade, se ela está muito especializada naquilo que ela divulga nas redes sociais, ela pode até mesmo vir a se tornar uma nova criadora de tendências sobre um determinado consumo. As entrevistadas acreditam nisso. Também foi destacado que elas exploram mais a imagem da influencer como divulgadora e não como vendedora, ou seja, elas não estão ali apenas para querer vender um produto, mas mostrar os produtos e serviços no dia a dia delas comprova excelentes resultados, tanto para as influenciadoras como para as marcas, ou seja, divulgar um determinado produto que elas mesmas estejam consumindo é o que convence mais as pessoas a também quererem experimentar por aquele produto. O cliente, ele recebe um conteúdo, interage sobre esse conteúdo, gerando então resultados positivos. Então, se eu vejo que aquela pessoa usa aquele produto, eu também quero usar. E as redes sociais possibilitam essa proximidade, né, entre esses diferentes públicos. Uma vez que a atuação digital influencer se configura como um empreendimento de livre iniciativa pessoal e considerando também que as suas contribuições para alavancar as ofertas de produtos das empresas têm aí esse impacto, as suas contribuições não devem ser confundidas como um ato de boa-fé, especialmente na percepção dos gestores. Ou seja, quando uma digital influencer for contratada, ela não pode se deixar ser percebida apenas como uma pessoa que quer ajudar. Ela realmente precisa ter um retorno. Então, para isso, elas precisam dominar como firmar contratos com empresários, especialmente no que se refere a transmitir credibilidade e confiabilidade para esses empresários. Como conclusão, a gente consegue observar que existe sim essa influência sobre o comportamento de consumo pela afinidade entre as influenciadoras e suas seguidoras e também sobre especialização, né, especialidade que essa digital influencer apresenta sobre um determinado produto. Existe também a transparência e honestidade da influencer, que vai aumentar a credibilidade no seu trabalho. Então, quanto mais ela divulga usar um determinado produto, mais ela consegue convencer as pessoas a também adquirir aquele produto. E as interações com perguntas e respostas, especialmente aí via stories do Instagram, foi um dos recursos que percebidos como mais aptos
aumentarem o grau de confiabilidade entre o consumidor, justamente porque possibilita essa interação direta com a digital influencer. Essa interação permite entender melhor o que está sendo ofertado e também conhecer mais da influencer e seus comportamentos. E por fim, a categoria de digital influencers vem ganhando espaço nesse mercado, se tornando como uma profissão do futuro, sendo resultado aí do avanço da tecnologia, do crescente número de pessoas conectadas às mídias sociais, de forma então que realmente é pertinente explorarmos aí como que a gente pode fundamentar mais o exercício dessa função. E eu apresento aqui algumas referências que foram utilizadas então para o desenvolvimento dessa pesquisa. Muito obrigado pela atenção. Muito obrigado, Rita. Eu Parabéns. quase não respirei. Deu para perceber que eu quase não respirei, né? Os 8 minutos foram assim. Meu Deus, como é que eu vou dar conta de apresentar isso tudo? Eu sei que no final eu já estava assim, só estava olhando o reloginho. Falei, ih, caramba! Não, foi bem dinâmico, Frederico. Foi a apresentação mais dinâmica aí. Bem bacana. Qual que é o contexto, Frederico, do trabalho? Então, gente, eu estava vendo o vídeo, estou passando por problemas de saúde, eu tive que raspar a cabeça toda semana passada, olhei o vídeo e falei, ai, que saudade do meu cabelinho. Bom, Melhoras aí, Frederico. obrigado. O contexto era o seguinte, a gente teve um tempo muito curto, isso foi um trabalho de conclusão de curso, e aí a gente Conclusão de adotou curso do quê? conclusão de curso de graduação da Ingrid. Eu orientei essa pesquisa dela, foi um TCC de Tá. graduação. E aí a gente pensou, bom, a gente precisa pelo menos adotar o critério da saturação, embora eu não tenha especificado isso aí na apresentação. Quando a gente começou a perceber que as respostas já estavam se repetindo muito, pronto, fechamos, e a gente ficou mesmo só com 5 digital influencers. E a gente precisou ter o cuidado do seguinte, como a gente fez o uso do snowballing, porque senão a gente... Né? A gente ficou pedindo para o pessoal que é mais famosinho no Instagram e tudo, essas pessoas não se disponibilizavam para responder a pesquisa, né? Então a Ingrid conhecia uma, eu falei, Ingrid, você vai então usar o snowballing. Dessa uma, você vai pedir para ela te indicar alguém, e assim sucessivamente, para pedir outra, para pedir outra, para pedir outra. E realmente existem alguns jargões, né? Essa questão, ah, eu realmente acredito que é assim que eu vou continuar ganhando dinheiro, eu tenho dificuldade para. Quando eu vou fechar um contrato com alguma empresa, o empresário realmente acreditar que eu vou trazer resultado para ele. Então, a gente viu que isso estava só se repetindo para ele. Bom, já temos, né? Saturação, porque isso aí realmente foi comum nas 5 respostas. E é um estudo quali, né? E aí, o cuidado que a gente teve foi de não pegarmos 5 digital influencers de uma mesma cidade. Começou com uma daqui de fora, mas depois a gente pegou do Sul. Uma pessoa lá de Juazeiro do Norte. Então a gente pelo menos pedia isso. Na hora que solicitava para a Digital Influencer alguma indicação, a gente falava, pense em alguém que mora muito longe, que você possa indicar para a gente. E lógico que a gente teve alguns convites que foram recusados, né, mesmo nessas indicações, mas a gente conseguiu pelo menos espaçar, né, a distribuição geográfica aí dessas participantes desse estudo. Obrigado, Frederico. Você vê como é importante. Eu gosto sempre de começar perguntando o contexto, porque ele é fundamental para a análise, né? Você pensar que num TCC de graduação, já saindo um trabalho que vira um artigo e vai para um congresso no nível do SEMEAD, olha o sucesso que foi, né? E eu acho que tem uma originalidade muito importante que você pega. Veja como a tendência aí das pesquisas vai mudando, né? O público mais novo está interessado num foco de digital influencer, né? É algo que, se a gente olhasse um tempo atrás, alguém mais tempo de academia ia ter até um preconceito de olhar, como assim? Por que que você vai olhar isso? Por que que você vai olhar isso? A pessoa com uma idade que não pode nem dirigir carro, às vezes já está num nível de. Eu sou de Sorocaba, aqui a gente tem tinha uma funcionária minha. Que a sobrinha dela começou a. Sobrinha de primeiro grau, começou a fazer vídeo e tal, lá, lá, lá. A menina que foi para o Big Brother lá. Hoje em dia está muito melhor financeiramente que a gente que está há tempos trabalhando ainda. Então é uma frente que você precisa considerar e que vai influenciar. Por que que elas estão bem? Porque as marcas estão procurando, né? As marcas estão procurando e é um objeto de estudo que tende a aparecer com mais frequência aí nas pesquisas acadêmicas, não tenho dúvida.
Então, abro para as perguntas. Eu acho que já vou abrir para as perguntas, tanto para o Frederico, quanto, eventualmente, perguntas voltando para outros artigos ou comentários mais gerais aí sobre qualquer aspecto da sessão. Parabéns, Frederico, de fazer a aluna chegar, né, num ponto desse. Até na especialização, às vezes, a gente não consegue fazer com que aquele trabalho vire algo que se torne um artigo de congresso. Fazer isso no TCC é louvável. Obrigado, Gustavo. Bom, eu vou iniciar aqui perguntando para o Frederico, né? Ele acabou de apresentar o trabalho. O que eu observei nesse trabalho, Frederico, foi o seguinte. Na metodologia, fala que as entrevistas foram estruturadas, certo? Mas depois cita que novas perguntas eram lançadas ao longo da entrevista. Então, talvez caberia aí uma adaptação, né? Falar que a entrevista foi semi-estruturada, na verdade. Não, na verdade, a gente retornou. Aí, quando vinha uma pergunta, a gente voltava para... eu tenho que tirar isso aí, que fica mais claro. Quando a gente via, opa, essa pergunta é interessante, a gente retomava o contato com quem já tinha sido entrevistado. Ah, entendi. Ok. Eu preciso explicar isso aí melhor. Eu acho que, tirando essa parte, novas perguntas fornecidas, fica mais claro que mantém. Foi reestruturado, mas que a gente teve esse recontato, a gente retornava. Ah, tá. Agora ficou mais claro. E em relação à análise de conteúdo, como que foi feita a definição das categorias? Foi antes, com base na literatura, com base nos dados? Com base nos dados. Foi até aí que a gente começou a especificar, olha, isso aqui está se repetindo, isso aqui é saturação, isso aqui é saturação. Então, a gente delimitou essas categorias bem pontuais, sabe? A gente viu, olha, todas as cinco falaram disso. Entendi. Mas também não deixa de ser com base no referencial, né? Porque foi a partir dali que Mas vocês no, construíram no as referencial, perguntas. No referencial, por exemplo, ainda não tem nada, pelo menos assim, eu não encontrei nada que falasse dessa questão da credibilidade dos empresários em digital influencers. Pelo menos até agora ainda não encontrei isso, sabe? Ainda não tem essas categorias, né? Sim. Mas a partir do referencial que vocês montaram o roteiro. Foi. Uhum. E acrescentar outras perguntas depois. Certo. E outra coisa que eu senti falta foi das limitações do trabalho e também de sugestão de pesquisa futura. Você consegue pensar alguma coisa nesse sentido? Eu penso como limitação, como eu falei aqui, né? Foi o fato mesmo tempo para concluir a pesquisa. Mas eu acho que poderia ser por mais que seja uma pesquisa quali, poderia ter sido um quantitativo maior de pessoas, né? Acho que seria mais interessante, até para reforçar mesmo categorias. E como sugestão de pesquisas futuras, eu particularmente, aí já estou pegando um gancho lá na minha tese de doutorado. Não tem nada a ver, mas na minha tese de doutorado eu estou investigando empregabilidade que eu sou psicólogo também, né? Eu estou investigando a empregabilidade de futuros psicólogos. Então, como eu estou vendo muito empregabilidade, eu gostaria de sugerir análise de empregabilidade de profissionais que se lançam como freelancers, especificamente, né, os digital influencers. Será que é possível confiar na empregabilidade? Você não tem um vínculo contratual, você não tem um vínculo empregatício, mas será que você vai conseguir se manter trabalhando nesse mercado? Ah, muito legal. Então, não deixa de escrever lá. Sim. Frederico, parabéns pelo trabalho. Tenho uma dúvida e um ponto que não sei se serviria de discussão. A dúvida seria se vocês limitaram o tamanho das... quantos seguidores as influencers tinham ou foi variado? Foi variado e foi assim. A partir do momento que a gente viu que estava se repetindo, pronto, atingimos saturação. Entendi. E lógico que teve... Gente, eu não posso omitir isso. Teve o fator tempo, sabe? Ou ela entregava o trabalho, ela precisava ficar na faculdade mais um ano para conseguir defender o TCC dela, tadinho, sabe? Então, assim, fora, né? Nos bastidores, eu confesso esse segredo para vocês, que eu omito na publicação, tá? Minha professora orientadora do mestrado dizia, Fred, não é... Você não está mentindo, você está omentindo.
E um outro ponto, você falou da credibilidade que os influencers têm dificuldade de mostrar para os empresários. Sim. Tem casos também, não sei se você chegou já a ver, uma pessoa famosa, o Marcelo Taz, ele não é influencer, mas é uma pessoa famosa que endossou uma marca, era acho que de criptomoeda. E ele investiu nessa empresa, a empresa não era séria, quebrou e ele perdeu R$1 milhão, acho. Então, tem o lado do influencer mostrar credibilidade para o empresário. E levar danos para outras pessoas. Eu não sei se nas perguntas ou se alguma dos influencers comentou alguma coisa da dificuldade de saber se a empresa que está entrando em contato também é séria, porque deve surgir muita empresa. Não, aí no texto mesmo já do artigo tem isso, elas analisam se a empresa realmente pode ser confiável. Ah, tá. Isso tá. E no texto do artigo completo tá. Isso tá. Isso tem que estar lá constante, que elas realmente analisam. Ah, eu vou representar qual empresa. Porque senão, tem isso mesmo, como uma das respostas. Uhum. Porque senão é a minha imagem que vai ser prejudicada e nunca mais eu consigo trabalhar como digital influencer. Sim. Ah, que legal. Que bacana. Temos mais comentários? Uhum. Eu queria comentar sobre a pesquisa do Frederico, eu achei muito interessante, eu estava aqui refletindo, porque eu não sigo, né, assiduamente, eu acho que assim, mulheres, garotas, assim, são mais levadas por esses digitais influencers, e eu estava pensando que eu não me considero influenciada a comprar o que elas mostram, mas, por exemplo, eu estou fazendo um tratamento de melasma, e eu vou buscar digitais influencers, né, garotas que têm peles parecidas com a minha. Então, se ela falar, ai, minha pele é oleosa e eu não consigo me... Eu não fico bronzeada, eu fico vermelha se eu tomo sol. Nossa, eu começo a seguir, eu falo, o que ela usar provavelmente vai ser compatível comigo. Então, assim, eu acho que é uma forma da gente conhecer o produto, mas não qualquer produto, aquele produto que a gente está buscando informações específicas para comprar, porque principalmente, beleza, são produtos caros, então você não quer comprar algo que você fala, nossa, para minha pele que é oleosa, por exemplo, perdi dinheiro, né? Então, achei muito interessante a sua pesquisa, achei muito legal também a dinâmica da sua apresentação. Realmente, eu fiquei pensando aqui, professor, se não tem como a gente fazer isso com alguma digital influencer que, por exemplo, fala sobre comidas fit, sabe? Quem é o público que elas falam? A gente que trabalha... Uma delas era. Então, eu sigo... Até você falou que uma delas é do Sul, né? Eu sigo duas do Sul, a Yasmin Castilho e a Vanessinha. E elas fazem propaganda sobre comida saudável, orgânica e tal, e elas têm muitos seguidores ali, muitos comentários. Então, talvez direcionar uma pesquisa para quem vai nesses vídeos, comenta esses vídeos, seria até interessante, sabe? Você está achando uma amostra ali. É bem representativa, parabéns. Obrigado. Com certeza vão começar a aparecer pesquisas nessa frente. Confesso que eu não tenho nenhum conhecimento, mas nem a que eu conheço, que é a de Sorocaba, VTube, eu não sigo, então. Ah, sim. Pessoal, parabéns pelos trabalhos. Acho que a gente teve uma sessão bem com trabalhos de momentos bem diferentes, né? Normalmente são mais homogêneos, mas a gente tinha desde trabalhos que vieram da graduação, que vieram do mestrado, que já são de um período já posterior de doutorado, mas bem alinhadas aí. Tivemos um bom debate, na minha opinião. Agradeço a participação e presença de vocês. A Rita já colocou lá no chat um link para avaliação da sessão. Peço depois que vocês preencham. Eu já vou até clicar aqui antes de sair da sessão, que daí ele já aparece para você abrir depois. Eu vou colocar também o meu contato, caso alguém tenha alguma dúvida ou queira fazer qualquer tipo de interação. Se os outros quiserem colocar também os e-mails, pode ser interessante para eventuais parcerias futuras, tá bom? E é isso, aproveitem aí o último dia do congresso, tem bastante coisa interessante. E eu acho que os fast track, alguns saíram ontem na TV SEMEAD, né? E alguns outros podem ser divulgados hoje ao longo da programação aí.
Tá bom? Obrigado a todos. Obrigada, Gustavo. Obrigada. Obrigado, obrigada, Rita, pessoal, pelo suporte. E obrigado, nos pessoal. Vemos, quem sabe presencialmente, em uma outra situação. Tchau, tchau. Obrigado, gente. Tchau, tchau. Tchau, pessoal. Até mais.